Nós vamos fazer na seguinte sequência. As primeiras bexigas vão ser duas grandes da branca e duas pequenas da rosa choque. Aí as próximas vai ser duas grandes da rosa choque e duas pequenas da preta. E depois a gente vai fazer duas médias. É uma média com uma branca e ameixa. Agora vamos colocá-la no barbante. É bem fácil. É só aproximar do fio e encaixá-la conforme a ordem escolhida. Aí você empurra um pouco para não ficar longe. Quando estiver faltando 1 metro para terminar o tamanho do seu arco, você começa a diminuir o tamanho das bexigas, daí é só deixar os balões menores até o final. Nós vamos colocar em o suporte para facilitar. Daí é só fixar em os dois lugares na parede.